mas os demais participantes, por favor, verifiquem se fizeram a inscrição pelo site do Event 3 e, além da inscrição no evento, fizeram também na atividade, porque a atividade consta como a de hoje, dia 30/6, para que não tenha nenhum problema quanto à certificação. Se por acaso alguém teve problema em relação à impressão do certificado, porque tinha dois acessos, alguma coisa desse tipo, por favor, informar no chat, que aí eu passo as orientações. Quem por acaso não fez as inscrições no Event 3 e na atividade de hoje, para conseguir a certificação, durante a palestra eu vou colocar o link do site para que vocês possam se inscrever e que para que não tenham nenhum problema. E inicialmente eu gostaria de dizer, né, que esse evento, Palestras Temáticas, é uma realização do Grupo de Pesquisa em Educação e História da Matemática, GEPEM, da Universidade Estadual do Ceará, sob a liderança da professora doutora Ana Carolina Costa Pereira. Nós estamos desenvolvendo as ações do GEPEM Avançado e GEPEM Júnior, em que nós desenvolvemos as reuniões semanalmente. O GEPEM Júnior, nós temos vários membros aqui, que é um grupo de pesquisa que já tem essa perspectiva de incentivar a pesquisa e também aos iniciantes, né, nesses caminhos, nessas jornadas. E hoje nós estamos finalizando esse semestre com a palestra da professora doutora Mônica, mas no semestre 2020.2 nós daremos início com outras palestras, com outros momentos. Além disso, eu deixarei, durante a apresentação da professora, as informações para que vocês possam seguir. Se tiverem alguma dúvida durante a explanação da professora, vocês podem colocar no chat, que ao final nós teremos um momento de exposição das dúvidas, em que a professora pode contribuir. Então, vocês colocam qualquer dúvida da palestra no chat, que eu vou fazer esse levantamento. Colocarei também as nossas redes sociais para os que têm interesse em seguir o grupo de pesquisa, em saber um pouco mais dos eventos que nós estamos desenvolvendo. Nós estaremos desenvolvendo ações em julho agora. Nós teremos o Seminário Cearense de História da Matemática, que seria presencial, no entanto, por conta da pandemia, nós teremos ele numa nova modalidade à distância. Nós faremos o evento online e nos dias 12 a 15 de julho. E teremos também o simpósio de estudos sobre as matemáticas islâmicas. Quem por acaso tiver interesse, vai acontecer nos dias 29 a 31 de julho. Nas nossas redes sociais vocês podem ter mais informações, podem fazer inscrições também. E a cada semestre, ao início do semestre, nós realizamos uma jornada de estudos para os que têm interesse em se inserir nos grupos de pesquisa, ou GEPEM Avançado, ou GEPEM Júnior. E esse ano a nossa jornada de estudos acontecerá nos dias 18 e 19 de agosto. Mais informações vocês podem ter nos seguindo aí nas nossas redes sociais. Então, em relação aos avisos, o que tiver a mais, eu vou colocando no chat. E é isso. Sejam todos bem-vindos a mais um evento, né, promovido, como eu falei, pelo GEPEM, intitulado Palestras Temáticas, e hoje com a exposição denominada Os Primeiros Doutores em Matemática no Brasil, proferida pela professora doutora Mônica de Cássia Siqueira Martins. E desde já nós agradecemos a todos pela presença nessa tarde maravilhosa, que nós desejamos que seja repleta de conhecimento. Após a palestra, vocês poderão ter acesso aos certificados que estarão disponíveis na plataforma. Algumas pessoas visualizam antes da palestra os certificados, mas nós pedimos que só ao final, porque nós validamos, nós verificamos se está tudo ok. E agora nós vamos para a apresentação da nossa palestrante. A apresentação da professora doutora de Cássia Siqueira Martins. A professora Mônica de Cássia Siqueira Martins, ela possui graduação em licenciatura em matemática pela Universidade Estadual Paulista Júlio de Mesquita Filho, mestrado e doutorado em educação matemática pela Universidade Estadual Paulista Júlio de Mesquita Filho, e atualmente é professora adjunta da Universidade Federal do Triângulo Mineiro,
tem experiência na área de história da matemática, com ênfase em matemática, atuando principalmente nos seguintes temas: história da matemática, os primeiros doutores em matemática no Brasil, história da matemática como recurso pedagógico em sala de aula. E agora, nós teremos, né, a honra de ter a palestrante, a nossa querida professora doutora Mônica de Cássia. Desde já nós agradecemos, professora, por você ter aceitado o convite e nós termos a honra aí de ter essa tarde, início de noite, de cheia de conhecimentos e trocas de experiências com você. A palavra é sua, professora. Muito obrigada. Obrigada, Gisele, por todo o carinho e atenção dada. Obrigada, professora Carolina, por ter me convidado. E agradeço a todos por estarem aqui nesta tarde para a gente conversar um pouquinho, tá? Eu vou, então, já iniciar a apresentação, posso? E aí, como a Gisele já disse, as perguntas vão ficar ali no chat, né? E depois a gente vai conversando um pouquinho sobre isso, tá? Muito obrigada a todos. Deu certo, será? Ah, tá indo. Ok. Okay. Bom, então, como a Gisele já apresentou o título, né, eu vou falar um pouquinho para vocês, então, sobre a minha pesquisa de doutorado, que foram sobre os primeiros doutores em matemática no Brasil. Como a Gisele já disse também, estou lecionando na Universidade Federal do Triângulo Mineiro, aqui está meu endereço de e-mail, caso alguém queira também mandar as perguntas para o meu e-mail, fiquem à vontade, tá? A pesquisa de doutorado, na verdade, que eu defendi em 2014, ela teve como tema, né, tentar buscar compreender a matemática que foi desenvolvida nas teses de doutorado apresentadas à Escola Militar entre os anos de 1842 e 1858. Para tanto, a gente iniciou uma pesquisa sobre a Academia Real Militar. Então, esse foi, né, o fundo de pesquisa, vamos dizer, a introdução dela. E aí a gente queria saber por que que essa Academia Real Militar, ela foi criada, né? Quais mudanças teriam ocorrido ao longo dos anos para que ela pudesse surgir? E como surgiu a ideia de considerar o grau de doutor em ciências matemáticas? Será que foi assim, de repente, teve uma grande ideia e aí começa-se a criar essas coisas? Então, a gente foi buscar documentos que nos levassem a responder algumas inquietações. Bom, eu vou falar um pouquinho sobre o contexto da criação da Academia Real Militar. Eu acredito que vocês tenham visto, se eu não me engano, acho que o primeiro seminário temático foi mais ou menos sobre esse tema, então acredito que vocês já tenham ouvido falar alguma coisa daqui. Vocês sabiam, acredito eu, né, que desde a descoberta ou da invasão do Brasil, né, lá no ano de 1500 até o ano de 1808, a metrópole, ela havia proibido a entrada em nosso país de livros, né, e também a criação de escolas superiores. Então, não podia se ter, né, nem essa questão de impressão de livros, panfletos, jornais, e nem mesmo a existência de tipografias aqui dentro do país. Era totalmente proibido. Com a vinda da família real portuguesa para o Brasil, no ano exatamente de 1808, essa vinda da família real portuguesa, então, colaborou para que houvesse uma melhora na situação da então colônia. Algumas coisas que eram proibidas começaram, então, a ser validadas nesse momento, tá? Só um título de exemplo: como antes não podia ter escola superior aqui no Brasil, no ano que a família real portuguesa chega aqui, em 18 de fevereiro de 1808, antes mesmo de chegar ao Rio de Janeiro, é fundada a Escola de Cirurgia da Bahia e a Escola Anatômica, Cirúrgica e Médica do Rio de Janeiro, né? Isso no dia 18 de fevereiro de 1808. Nessa época, o Rio de Janeiro era considerado a capital do país. E aí, então, nessa expedição, vamos dizer, né, nessa vinda da família real portuguesa de Portugal até o Brasil, quando se faz uma parada ali na Bahia, o Dom João VI já assina um decreto autorizando essas escolas, então, de cirurgia, tanto na Bahia quanto no Rio de Janeiro. A Academia Real dos Guardas Marinha, ela veio junto com a corte, e aí ela já começou a funcionar na cidade do Rio de Janeiro, em abril de 1808. Então, a família real sai da Bahia, vem para o Rio de Janeiro, se eu não me engano, eles chegam por volta ali de março, início de março, final de fevereiro, começo de março, e aí ali começa-se já a funcionar a Academia Real dos Guarda Marinha,
que é considerado um instituto superior. Nesse mesmo momento, nesse mesmo ano, várias coisas devem ser mudadas. Então, foram vários decretos que foram colocados e a ampliação comercial foi um dos pontos chaves, né, do que aconteceu de diferente no Brasil. O príncipe regente, Dom João VI, ele revogou os decretos que proibiam, então, a instalação de manufaturas na colônia, isentou de tributos a importação de matérias-primas destinadas à indústria e ofereceu subsídios para as indústrias de lã, de seda e do ferro. Encorajou a invenção e introdução de novas máquinas aqui no Brasil. Então, tudo que era proibido, agora tem-se uma nova ordem. Então, vem a família real, não só a família portuguesa, mas vem toda a corte junto, de Portugal. Então, se realmente tem que mudar o cenário brasileiro. E aí, essa vinda, então, deslocou definitivamente o eixo de vida administrativa, né? Mudando também a fisionomia da cidade. Muda-se completamente tudo, né? Os costumes, o que se tinha aqui no país até então. A cidade do Rio de Janeiro, então a capital da colônia, e onde a família real se instalou com sua corte, tinha aparência até então campestre. Só que, como veio a família real junto com toda a sua corte, Dom João VI teve que tentar mudar isso, né? Para tanto, ele convidou alguns artistas, na intenção de melhorar a paisagem, pelo menos da capital. O restante talvez não se importaria, tá? Aqui, na verdade, eu trago uma imagem. Deixa eu ver se eu consigo aumentar um pouquinho aqui para vocês. Coloquei aqui uma lupa. Essa imagem aqui é de 1808, que foi pintada. Essa pintura aqui é do. Eu não sei falar muito bem francês, né? É do Debré. E aqui, então, a gente observa em 1808 como que estava, né? Está aqui a data, 1808, como que estava, vamos dizer, onde ficou a família real portuguesa, né? O palácio. Então, a gente observa um prédio simples. E praticamente nada em volta, né? Tem aqui alguém passeando num cavalo, alguma coisa assim, totalmente campestre. Essa era a imagem do Rio de Janeiro em 1808, tá? Depois, em 1816, acho que a data tá aqui em cima, daqui a pouco vai aparecer. Aqui, 1816, né? Já muda um pouquinho, o jeito da cidade, né, do Rio de Janeiro. Então, lá no fundo, nós vemos o prédio onde a família real se instalou, e a gente consegue observar um pouquinho mais, de pessoas circulando. Temos outro prédio aqui, e aqui a gente observa novamente os trabalhadores, né, os escravos, na verdade. Em 1822, já se tem um pouquinho melhor essa impressão, né? Então, o Dom João VI, ele acaba, fazendo com que os artistas venham, arquitetos, construtores, engenheiros, para poder fazer então algo mais apresentável a outros países, uma vez que a família real portuguesa estava no país e recebia outros membros, né, outros da realeza. E em 1831, a gente já observa bem diferente o Rio de Janeiro, né? Então aqui a gente vê o passo do palácio, né, imperial, já bem, vamos dizer, modernizado para a época, tá? Com toda essa mudança, então, na colônia, ou seja, de sair de uma cidade campestre para virar uma cidade, uma metrópole, uma capital onde a realeza vivia, a colônia, ela precisava investir em outras coisas. Elas precisavam, então, de investir em pessoas que soubessem construir pontes, calçadas, ruas, fortificações, que até então no Brasil não tínhamos. Ou se tínhamos, eram muito poucos. Quase nenhum, né? Se eu não me engano, temos apenas um engenheiro que foi trazido para Ouro Preto, para melhorar as ruas de lá, né? Se eu não me engano, é José Fernandes de Pinto Alpoim. E aí, então, eles precisavam fazer essa massificação, de melhorar as cidades. E aí, além disso, né, além de melhorar as cidades, a aparência das cidades, eles precisavam também proteger a nação de futuras invasões, como havia acontecido já da Holanda ter invadido o Brasil. Então, precisava de pessoas que soubessem traçar estratégias a fim até mesmo de conquistar novos territórios e defender o território já conquistado. Além disso, precisava de pessoas cultas e sábias, porque até então não tínhamos escola, não era permitido livro, e as pessoas não tinham muito o que conversar com a família real e a sua corte. Então, essa mudança da corte, né, da vinda da família real portuguesa para o Brasil, obrigou, né, a família a fazer diferente no Brasil, ou seja, precisávamos mudar essas coisas, né, a realidade. E aí, então, em 4 de dezembro de 1810, é instituída a Academia Real Militar.
Essa Academia Real Militar, ela foi criada com o objetivo de formar engenheiros, além de formar também militares. A matemática, nesse contexto, ela se torna o eixo principal na formação do engenheiro militar. Nessa academia, então, nós temos o curso de engenheiro militar, são 7 anos de curso. Dentre esses 7 anos de curso, 4 anos, né, são dedicados à matemática, tá? Aqui é uma imagem da escola militar, já em 1839, bem à frente do tempo que nós estamos aqui comentando, onde funcionou então a escola, a engenharia, né? A engenharia militar. Bom, aí a gente pensa assim, tá, ok, foi criada então a Academia Real Militar para formar engenheiro militar, aonde então é um curso de 7 anos, onde os 4 primeiros eram de matemática. E aí, como que fazia para entrar nessa escola, né? Como que eu poderia estudar nessa Academia Real Militar? Para estudar na Academia Real Militar, né, se formar engenheiro militar, você tinha que pelo menos ter 15 anos, isso em 1810, tá? Depois foi mudando. E dar conta das 4 primeiras operações matemáticas. Então, se você tivesse pelo menos 15 anos e soubesse somar, subtrair, multiplicar e dividir, você podia entrar no curso. Um detalhe, a primeira disciplina de matemática que era lecionada era de cálculo, tá? Aqueles que soubessem, né, a língua latina ou a língua grega ou ainda as línguas vivas, esses teriam lugares reservados à frente das salas, eles teriam privilégios em detrimento aos demais, tá? Além disso, eles teriam também privilégios quando eles fossem despachados, como eles eram engenheiros militares, eles tinham patente militar. Terminando o curso, eles tinham a sua carreira já meio que garantida. E aqueles que soubessem essas línguas tinham preferência aos demais. A Academia Real Militar, então, já desde quando ela se formou, em 1810, quando ela foi instituída, em 4 de dezembro de 1810, ela já vinha com todas as disciplinas já colocadas também para serem lecionadas nesse curso, nos 7 anos de curso. E desde 1810 até 1832, não se mudou nenhuma parte do currículo, nada foi alterado. Somente quando veio a lei em 1831, né, que foi solicitado, que foi colocado, que o governo, então, ele poderia fazer algumas mudanças nesse currículo, vamos dizer assim, né? Então, desde 1810 até 1832, são 22 anos sem mudar o currículo. E sendo que a sociedade mudou bastante, né? A questão dos livros que eram utilizados, né? Não só aqui, mas também como a gente tinha influência francesa, então a gente tinha muitos livros que a gente recebia e muitas coisas foram mudadas. Porém, a academia ela ficou meio que parada em relação a isso, tá? Bom, a academia militar ela passou por várias reformas após esse decreto de 1831. Então, ela passou por uma reforma em 1832. Nessa reforma, a Academia Real das Águas Marinhas e a Academia Real Militar, elas se reuniram, então formaram um único curso. E aí se cria o curso matemático, nesse ano de 1832. Então, o curso matemático existiu de 9 de março de 1832 até 22 de outubro de 1833, ou seja, um ano. Quem entrou nesse curso matemático não se formou, né? O que seria esse curso matemático? Então, seria aquelas pessoas que conseguissem completar os 4 primeiros anos do curso de engenheiro. Fazendo esses 4 primeiros anos, ele se formaria, então, ele estaria no curso matemático. Mas observe que o decreto já veio logo em seguida e já separou as academias novamente. E aí já se tira, acaba-se o curso matemático. Tem-se somente o curso de engenheiro militar. Nesse estatuto é que o termo aprovado plenamente é justificado, tá? Daqui a pouco eu vou voltar nesse termo, vocês vão ver que vai ser importante. Em 1835, fica cancelado o decreto de 1833, desculpa, em relação às disciplinas. Então, eles mudam algumas coisas nas disciplinas. Em 1839, a Academia Militar, ela muda para o nome Escola Militar. E aí, essa escola militar, esse nome, vai seguir até praticamente 1858, quando é novamente mudado o nome para a Escola Central. E lá em 1842 é que a instituição, eles reorganizam as disciplinas, fazem uma atualização, vamos dizer assim, e nesse decreto vence, então, a institucionalização do grau de doutor em ciências matemáticas no Brasil. Então, só em 1842 que a gente tem essa questão do doutor.
Porém, não se diz como se faz para se obter o doutorado nesse regulamento. Ele só fala que vai ser instituído. E os professores que já lecionavam na escola têm o direito de receber o referido grau. Em 1845, aparece um regulamento sobre o grau de bacharel em matemáticas, porque olha só, o curso era de engenharia militar, que durava 7 anos. Terminado o curso de engenharia militar, é que você poderia obter o grau de doutor, mas o grau de doutor era em doutor em matemáticas, né? Que já estava instituído no decreto de 1842. Então, para ajeitar as coisas, em 1845, então ele regulamenta o grau de bacharel em matemáticas. Depois, em 1846, é que vem exatamente o regulamento sobre como obter o título de doutor em ciências matemáticas, tá? Então, o grau de doutor em ciências matemáticas, ele foi criado na Escola Militar, pelo artigo 19 do Decreto 140, de 9 de março de 1842, né, do Império do Brasil. E aí está dessa forma no decreto. Os alunos que se mostrarem aprovados plenamente em todos os 7 anos do curso completo da Escola Militar e se habilitarem pela forma que for determinada nas instruções ou regulamento do governo, receberão grau de doutor em ciências matemáticas. E só os que obtiverem poderão ser opositores aos lugares de substitutos. Os lentes e substitutos atuais receberão o referido grau sem outra alguma habilitação que o título das suas nomeações. Então, por esse decreto, todos os professores da escola militar, né, receberam a escola militar, escola imperial militar, desculpa, eles receberam o título de doutor sem defender título nenhum, sem defender tese nenhuma. Eles eram professores, receberam os títulos de doutor, tá? E aqui, como eu falei para vocês que a gente iria falar, né, daqui a, é, nesse, nesse, né, é, sobre aquele termo, né, de, na verdade, aos alunos que se mostrarem aprovados plenamente em todos os 7 anos do curso completo da escola militar. Esse aprovado plenamente, então, ele teria que passar por todas as disciplinas. Aprovado sempre por uma banca. Então, na Academia Real Militar, como que acontecia? Todas as disciplinas, né, do ano, o aluno no final do ano ele tinha que fazer a prova final. Então, vamos pensar assim: o ano letivo começou em março, em novembro terminaria o ano letivo. No final de novembro era combinado, então, um dia específico aonde cada aluno seria então examinado por uma banca, tá? Isso para cada disciplina, tá? E aí, então, nessa disciplina, o professor reunia os alunos num determinado dia combinado e sorteava-se o ponto. No dia seguinte, 24 horas depois, aquele aluno tinha que vir frente a uma banca com três professores e dizer tudo o que sabia sobre aquele ponto. E aí, os professores da banca iriam avaliar, né, se aquele aluno seria aprovado ou reprovado. Então, depois que ele apresentasse tudo sobre aquele ponto, aí os professores se reuniam e davam, então, a avaliação. Se o aluno tivesse três aprovações, ele era aprovado plenamente naquela disciplina. Se o aluno tivesse duas aprovações e uma reprovação, ele era simplesmente aprovado. E se ele tivesse dois reprovados e um aprovado, ele seria reprovado e três reprovados, reprovado. Então, para se ter esse plenamente aprovado em cada uma das disciplinas, era como se ele tivesse que defender uma tese ou uma dissertação de mestrado em cada uma delas. Então, é isso que significa esse termo aprovado plenamente. Então, a partir de 1842, somente os professores então tiveram título, assim como os substitutos, e os alunos que quisessem teria que então passar por todo esse rigor. Nessa época, então, desse decreto de 1845, tinha-se uma exigência um pouquinho maior sobre a questão de como entrar na escola militar. Então, para entrar na escola militar, ele tinha que ser cidadão brasileiro, ter pelo menos 15 anos de idade e realizar os exames preparatórios de gramática da língua nacional, de tradução e leitura da língua francesa, dominar as quatro operações de aritmética, dominar a geografia e o domínio da gramática latina. Eles estão falando aqui do curso de engenharia, né? Mas para ter o título de doutor, tinha que se formar no curso completo, os 7 anos, ou seja, tinha que se tornar engenheiro, tá? Além disso, né, para poder entrar na escola militar, tinha que ter uma licença do governo. Então, você tinha que pedir para o governo para que você pudesse, de fato, estudar nessa escola militar.
Em 1846, então, vem a regulamentação do grau de doutor em ciências matemáticas. E isso, então, só foi publicado em 29 de setembro de 1846. Então, neste regulamento, ficou estabelecido que o aluno que fosse aprovado nas matérias do sétimo ano da escola militar, então somente quem fizesse o curso completo de engenharia, obteria o grau de bacharel em matemáticas. Somente o bacharel em matemáticas, que pretendesse o grau de doutor, deveria fazer uma requisição ao diretor da escola. Com este requerimento, o aluno poderia, deveria entregar uma certidão que comprovasse ter passado em todos os exames preparatórios exigidos nos estatutos e também ter tido aprovações plenas em todas as matérias ensinadas na escola, não só do sétimo ano, de todos os anos, tá? Juntamente com esse requerimento, o bacharel devia entregar ao diretor da escola 40 exemplares de uma dissertação feita pelo bacharel sobre qualquer ponto da ciência matemática, dos mais profundos e dos que se ensinavam nos 3 últimos anos. Observe, então, que eu não consegui comprovar que, de fato, eles entregaram 40 exemplares, tá? Algumas dissertações eu encontrei mais de uma cópia, mas 40 eu não cheguei a encontrar, tá? E realmente, os assuntos eram sempre dos últimos 3 anos da escola militar. A dissertação de doutorado, ela deveria ser vista e aprovada por um lente catedrático de escolha do doutorando. Então, eu escolher, por exemplo, se eu sou a doutoranda, eu escolheria um professor que eu mais achasse interessante e ele queria analisar a minha dissertação. O mesmo deveria verificar-se na dissertação, não haveria nada que deslustrasse a escola ou que ofendesse as leis ou a qualquer indivíduo, não julgando sobre o merecimento científico. Então, nessa época era diferente do que nós temos hoje, né? Então, essa questão do merecimento científico não era julgada. Era somente tinha que observar se dentro da dissertação não haveria nada que ofendesse as outras pessoas, tá? A congregação dos lentes, né, designaria então 4 membros, examinadores e o dia do ato. Então, entreguei a minha dissertação, alguém vai avaliar, vai verificar lá se não tem nada que vai ofender ninguém. Então, ok, passei por esse teste. E aí, então, a gente teria como se fosse uma sessão de defesa depois. Então, teria 4 membros, examinadores, e ia ser marcado o dia do ato. Aí, o presidente, então, seria o professor que eu teria escolhido, né? O candidato teria escolhido, e tivesse já aprovado a tese. E aí, então, cada um dos examinadores poderia arguir o candidato por meia hora, tá? Era uma sessão muito simples. Somente no final do ano de 1847, as primeiras teses de doutorado começaram a ser entregues, né? E assim nós temos os primeiros doutores em matemática que receberam o referido grau após entregar a dissertação, nas condições que eu acabei de dizer para vocês, tá? Então, quando eu estou falando dos primeiros doutores em matemática, eu estou me referindo a esses que só após ter entregue a dissertação. Porque, como eu já falei, teve os professores que receberam o título de doutor, porém eles não entregaram uma dissertação de doutorado, eles simplesmente receberam o título porque já eram professores da academia, tá? Lembramos que no Brasil, né, no século XIX, nessa época que nós estamos comentando, tanto o curso de direito quanto o curso de medicina já estavam institucionalizados no Brasil e ambos. Mônica, o seu áudio está travado. Queridos, vamos aguardar normalizar a conexão. A Mônica, ela saiu para normalizar, mas ela já vai voltar e vamos estabelecer novamente de onde ela parou, tá bom? Peço que todos compreendam. Mas, por favor, deixem tanto as câmeras como os áudios desligados
Ela já está voltando e nós daremos continuidade, ok? É, desculpem, acho que eu tive um Foi. problema, né? Mas tudo bem, Mônica. É, havia travado. E aí. Acredito que isso. Teve uma parte que você falou bem no início que não Foi deu bem nesse certo. quarto. Foi bem nesse ponto aí que parou, Gisele, no doutorado de medicina e direito. Pronto, excelente. Obrigado, Tony. Gente, a Mônica está tendo alguns problemas com a conexão. Enquanto isso. Enquanto ela restabelece a conexão, eu vou só tirar umas dúvidas quanto ao certificado, que eu vi que tem algumas pessoas que estavam perguntando aqui. É, quem fez a inscrição no evento pelo site Event3, que eu coloquei até no chat, mas eu vou colocar novamente, porque eu verifiquei que algumas pessoas estavam perguntando. Vocês precisam, além de fazer a inscrição no evento, precisam também fazer a inscrição na atividade, no caso na palestra de hoje, pela data. Então, existe, depois que fizer a inscrição no evento, vai e faz a inscrição na palestra, porque é a única forma de vocês conseguirem receber a certificação de cada uma das palestras individuais, porque o evento vai ocorrer durante todo o ano. Nós estaremos hoje encerrando as palestras. Pronto, a Mônica voltou. Pode colocar o slide, Mônica, que é o tempo que eu vou dando os avisos, você consegue colocar direitinho os slides. É, então. Nossa, eu acho que meu computador está com barulho. Vai ficar muito ruim se ficar dessa forma? Não tem problema, pode deixar. Eu também vou desligar a minha câmera, vou dar, você vai colocando. E aí a gente dá seguimento. Pode ser sem a câmera, não tem problema, para melhorar a Ok. frequência. Então, gente, nós daremos continuidade. E aí, quem tiver algum problema em relação à certificação, comunica aqui, mas antes verifiquem se vocês fizeram a inscrição na atividade, tá bom? Obrigada. Pode dar continuidade, Mônica. Gisele, deu certo? Tá aparecendo aí? Tá aparecendo, sim, viu? Tá, o PDF aparece tudo direitinho.
Me desculpem a todos, peço desculpa a todos. Não, tudo bem. Eu acho que eu estava falando do grau de doutor em medicina, eu não sei se todos escutaram, né? Eu acredito. Isso. Foi quando começou a dar problema. Pronto. Okay. Então, como eu estava falando, o grau de medicina, quem tivesse, né, o grau de medicina, frequentasse as aulas, né, fizesse os 5 anos, e depois de ter feito os 5 anos, voltassem para a escola, fizesse o 4º e 5º ano novamente, obtendo distinção em todas as provas, né, teria, então, a nova graduação de formados em cirurgia. E só os formados em cirurgia que teriam preferências, algumas facilidades, vamos dizer, né, que aqui são colocadas. Para obter o grau de doutor em medicina, então, né, eram necessários os seguintes certificados: os exames preparatórios, se a gente observar, são praticamente os mesmos do doutor em matemática, né, então precisaria saber a língua do país, a tradução e leitura da língua francesa, como eu falei também, eram usados os livros franceses, e a prática com as 4 operações de aritmética e geografia. E também as aprovações das disciplinas, dos anos letivos, além também das conclusões magnas, né, que eram defesa de um ponto sorteado constante em uma lista e julgada a defesa desse ponto por uma banca composta por 3 lentes. Praticamente idêntico ao do grau de doutor em matemática, só que lá a gente, eu falei para vocês que eram os aprovados plenamente. Né? E a dissertação, os doutores, os candidatos a doutor em medicina tinham que escrever em latim. O curso de Direito, ele tinha duração também de 5 anos, igual ao curso de Medicina, diferente do curso de Matemática, que eram de 7 anos. E se algum estudante jurista quisesse tomar o grau de doutor, depois de fazer a formatura e ter recebido a aprovação, NEMID discrepante, que é um termo utilizado para falar que foi aprovado por unanimidade, seria mais ou menos igual à questão do aprovado plenamente. Essa seria, então, uma circunstância essencial, que deveria, então, defender publicamente várias teses escolhidas entre as matérias que aprendeu no curso jurídico, as quais seriam primeiro apresentadas em congregação, que deveriam ser aprovadas por todos os professores. Mais ou menos a ideia do que seria, então, os aprovados plenamente. Então, seria, da mesma forma, arguidos sobre esses determinados assuntos. O diretor e os lentes, em geral, assistiam um ato e argumentariam qualquer das teses que escolhessem, né? Não somente os 3 lentes, mas em geral também era permitido que outros participassem. Depois disso, então, o estudante mereceria a graduação de doutor, que era conferida sem outro exame. Então, tanto em todos os graus, né, vamos dizer, não precisaria exatamente fazer uma dissertação como a gente faz hoje, de doutorado, de mestrado, doutorado. Tá? Terminada a graduação, praticamente passava por uma outra parte, mas logo já recebia um título de doutor. E talvez por isso que hoje ainda, né, os que realmente fazem o curso de medicina ou curso de direito já saem com essa denominação de doutor. Ficou cultural, algo que a gente precisa reverter. Aqui eu trago o nome de alguns professores que receberam o título de doutor diante do decreto de 1846, né, que eles, na verdade, desculpa, de 1842. Eles já eram professores, né, então tinham os aposentados, José Saturnino Costa Pereira, José Vitorino dos Santos e Souza, Frei Pedro de Santa Mariana, João Paulo dos Santos Barreto, Frei José da Costa Azevedo, Francisco Cordeiro da Silva Torres e alguém. E os efetivos, os que estavam lecionando, né, além também dos substitutos. Então, todos esses receberam o título de doutor em Ciências Matemáticas, mas não defenderam nenhuma dissertação de doutorado, não apresentaram nenhuma dissertação de doutorado. E aqui eu trago o termo de conferimento de grau de doutor em Ciências Matemáticas. Esse daqui é dos 28 dias do mês de maio de 1848, onde aqui está sendo relatado sobre como que foi a outorga do grau, que tinha toda uma cerimônia, e nos decretos bem descrito como são essas cerimônias, bem cheia de requintes. E aqui aparece o nome, então, do primeiro a receber o título de doutor em matemática no Brasil, após defender uma dissertação de doutorado, que foi Manuel da Cunha Galvão. Em seguida vem o irmão dele, né, o Inácio da Cunha Galvão. Eles já assinam como doutores. Né? Depois aparece o doutor João Batista de Castro Moraes e Antas,
depois doutor Luiz Afonso Scragnoli e doutor Francisco Joaquim Catete. Está faltando uma assinatura aqui, tá? Eu já vou apresentar o nome também para vocês. Eu não consegui também descobrir o porquê que ele não participou do termo dessa dessa cerimônia. É, aqui depois a gente vê em seguida já, né, que é um caderno de atas que eu encontrei, né, e aí a gente vê que o termo de conferimento do grau de doutor em matemática é do bacharel abaixo declarado, e aqui vem então aos 14 dias do mês de outubro de 1848, e aí aparece então o nome Joaquim Gomes de Souza, tá, tá aqui a assinatura dele, também tá grifado aqui, alguém que já havia estudado antes grifou o nome dele. É, esses, então, são os 6 primeiros doutores em ciências matemáticas no Brasil após entregar uma dissertação de doutorado. Como eu já havia falado, foi o Manuel da Cunha Galvão I, ele viveu entre 1822 e 1872, e a dissertação dele é intitulada O Sistema Planetário. João Batista de Castro Moraes Antas é o segundo a obter o título de doutor. É, não sei quando ele nasceu, não consegui descobrir, mas ele faleceu em 1858. E ele escreveu a dissertação acerca da teoria matemática das probabilidades. O Inácio da Cunha Galvão, como eu falei, é irmão do Manuel da Cunha Galvão. É, ele escreveu sobre as superfícies envoltórias e viveu entre 1821 e 1906. Francisco Joaquim Catete, ele escreveu sobre a curva cáustica de 1817 a 1850. Manuel Caetano de Gouveia Júnior, é, esse que não assinou a ata, é, ele apresenta então a dissertação Vapor d'Água, considerado motor, e Luiz Afonso de Stragnoli. Esse também não consegui a data de nascimento, mas sim a data de morte de 1853. Algumas considerações sobre a lua. Então a gente observa que entre as 6 primeiras dissertações, eu classifiquei, na verdade, como tendo 2 de matemática pura, que é essas superfícies envoltórias, aqui a curva cáustica. É, matemática que a gente poderia dizer aplicada, que é sobre as probabilidades, 2 sobre astronomia, e essa daqui, o vapor d'água considerado motor, mistura um pouco de história, é bem interessante, até a história da matemática, a meu ver, né? Um pouquinho de química, um pouquinho de física aqui, para contar um pouco da história do vapor d'água considerado motor. Aqui eu falo um pouquinho de quem foi o Manuel da Cunha Galvão. Ele nasceu em Porto Alegre, Rio Grande do Sul, em 27 de setembro, e de 1822, faleceu em 27 de março de 1872. Tá? Ele obteve o título de bacharel em letras pela Universidade de Paris. É, e, na verdade, esse dicionário do Blake, é de 1900, ele tem, acho que são 7 dicionários dele, que vem contando sobre todas as pessoas, praticamente, que tinha assim no Brasil. Né? Todas não, né? A gente sabe que são poucos privilegiados que entraram ali. Mas são vários volumes que a gente vai descobrindo o nome praticamente de todos, e ele que descreve, que era doutor em matemáticas pela antiga Escola Militar do Rio de Janeiro, sendo o primeiro que aqui sustentou tese para obter esse grau. Ele serviu no Corpo de Engenheiros do Exército, até a patente de capitão, depois de deixar o Exército, ele foi chefe de obras públicas e navegação, e contribuiu para a criação da Secretaria do Estado dos Negócios, da Agricultura, Comércio e Obras Públicas. E ele foi presidente da província de Sergipe, nomeado por carta imperial de 31 de dezembro de 1859 e empossado em 7 de março de 1859. Ele ficou no cargo até 1860. Ele publicou várias obras, entre elas a dissertação de doutorado e algumas outras que são importantes para a questão do Brasil, né, de como melhorar o Brasil. Acho que a mais conhecida que vocês podem até encontrar na internet se vocês procurarem é essa daqui, né, sobre a construção naval e o melhoramento dos portos do Brasil. Ele ficou bem conhecido, se não me engano, em Sergipe, tem uma ponte que foi inaugurada enquanto ele era ainda presidente da província. Ela é bem... mostra-se bastante fotos dessa ponte em particular. Aqui, Moraes Antas, né? Então, o João Batista de Castro Moraes Antas, é uma imagem dele, ele é natural do Rio de Janeiro. Ele, após ter concluído o doutorado em matemáticas em 1848, ele foi, então, designado para comandar o Corpo de Bombeiro. Tá? Ele foi indicado pelo Dom Pedro II para isso. É, justamente por ter comandado o Corpo de Bombeiros, o primeiro comandante do Corpo de Bombeiros, que tem uma homenagem para ele nesse museu que está aqui nessa foto. Tá? Então, foi de lá que eu consegui a imagem também. Tem um busto dele que foi inaugurado, tal, como uma homenagem. O Inácio da Cunha Galvão, então, que é irmão do Manuel,
Ele também era bacharel em letras, assim como o irmão dele, pela Universidade de Paris, e também doutor em matemática pela Escola Militar. Também serviu no Corpo de Engenheiros e no posto do primeiro tenente, que fez parte da Comissão da Demarcação de Limites do Império do Brasil com o Estado Oriental do Uruguai. Essa é uma imagem que eu obtive dele recentemente, porque ele foi governador-presidente da província, de Santa Catarina e do Espírito Santo. Então, nos arquivos de Santa Catarina, eu encontrei uma imagem dele. Nos arquivos do Espírito Santo, eu não encontrei. Eu acho que a professora Lígia é do Espírito Santo, quem sabe ela me ajuda depois, né? Eu acho que ela está assistindo a palestra. Ele trabalhou também em várias comissões do governo imperial. Ele escreveu vários trabalhos no Jornal do Comércio, no Aposto e em outras revistas também. Né? O Francisco Joaquim Catete, ele escreveu sobre a curva cáustica, e aí ele era filho de brigadeiro, ele obteve título de doutor em matemática pela Escola Militar e foi capitão do primeiro batalhão da artilharia APE, né, sócio da Sociedade Auxiliadora da Indústria Nacional e do Conservatório Dramático. Aqui ele escreveu algumas coisas, né, mas se vocês observarem, data de nascimento e data de morte também, ele viveu pouco. Manuel Caetano de Gouveia Júnior, ele, na verdade, obteve o título de doutor em matemática em 1848, e ele foi o primeiro tenente de engenheiros e cavaleiros da Ordem de Cristo, e logo em seguida, né, em 1852, ele veio a falecer. Então, ele pouco contribuiu, então ele pouco teve tempo para contribuir para as atividades no Brasil. E o Luiz Afonso Stragnoli, eu não encontrei informações nesse dicionário, né, sobre pessoas, né, que é do Blake, mas encontrei em alguns lugares falando sobre a família dele, então que era de uma família importante. Ele não era um filho de uma pessoa simples no Brasil. Né? Pelo lado materno, ele era neto do conde de Stragnoli e emigrado da França pelas contingências da Revolução. E que tem escrito somente a dissertação dele, nada mais. Bom, eu vou fazer algumas considerações, que eu acho que eu já falei bastante, para a gente poder conversar, tá? Então, de posse dessas informações que eu passei aqui para vocês, né, das leituras, dos decretos da reforma da Escola Militar, desde a sua criação em 1810, a gente pode entender que poucos alunos poderiam se candidatar ao grau de doutor em matemática naquele período, né? Não sei se vocês viram, mas apenas desses 6 doutores que eu falei, a gente observa que a família tinha condições financeiras para manter essas pessoas estudando. Tanto é que o Manuel da Cunha Galvão e o Inácio da Cunha Galvão, os irmãos, eles já tinham uma graduação lá em Paris, né? Eles já tinham feito letras lá, e de repente vem para o Brasil e faz o curso de matemática, obtém o título de doutor em matemática. Quando eu falei também das reformas nos estatutos, a gente observa que foram criados alguns outros cursos para poder facilitar para as pessoas poderem concluir o curso, porque são várias notícias de que as pessoas abandonavam o curso, porque era muito difícil. Realmente, se a gente observar a grade curricular, vamos dizer assim, né, não era dessa forma mencionado, mas hoje em dia a gente chama desse jeito, era muito complicado para quem, de repente, entrava na Escola Militar sabendo apenas as 4 operações fundamentais e ter que lidar com o cálculo diferencial integral, era muito difícil. Então, pouquíssimos tinham essa condição de poder estudar, né? Além de passar por uma seleção, né, antes de frequentarem a referida escola, ou seja, eles tinham que passar pelos exames preparatórios. E aí a gente observa que, além desses exames preparatórios, que foram surgindo depois, com essas escolas que foram surgindo no contexto, né, social aqui do Brasil. Então, além desses exames preparatórios que tinham que ser aprovados, ou seja, tinha que ter uma educação anterior, como a gente chama hoje uma educação básica, que na época não tinha, né, não para todos, pelo menos, eles deveriam cursar os 7 anos da Escola Militar, né, e além de cursar os 7 anos, fazer todas as disciplinas, mais ou menos em torno de 7 a 8 disciplinas por ano, eles tinham que obter aprovações plenas em todas elas, para depois tentar o grau de doutor. Os professores da Escola Real Militar, eles deveriam ser extremamente capazes, né, no que se refere ao conhecimento específico das disciplinas. Por isso que eles ganharam o título de doutor sem defender uma tese. Pois somente os alunos com as características acima descritas, ou seja, que tivessem realmente condições de entender aquele conteúdo, é que poderiam lecionar, né? E aí a gente observa que os candidatos, esses alunos agora da Escola Militar, somente eles poderiam se candidatar aos substitutos dessa escola. Então, eles eram muito exigidos, demais.
O grau de doutor, ele foi estabelecido na Escola Militar em 1842 como uma forma de colocar em igual grau de importância os professores das escolas superiores do Brasil. Como a gente já viu, já tinha no curso de Medicina e no curso de Direito os títulos de doutor. E tendo os títulos de doutor, esses professores recebiam mais do que aqueles que não tinham título de doutor. E uma forma, então, de se tornar igual a todos, né, os militares já começavam a reclamar sobre isso na escola militar, então se cria, provavelmente, né, o grau de doutor em matemática justamente para se igualar essas condições trabalhistas, vamos dizer assim. Além também de tentar deixar a escola militar mais atrativa para os filhos dos senhores de terra. Porque quem queria lecionar, quem queria fazer carreira acadêmica nessa escola militar? A gente observou que eram doutores em matemática. Mas quantos deles que realmente continuaram a produzir matemática após a defesa do doutorado? Né? Então, destes 6 que eu comentei com vocês, que eu apresentei aqui muito rapidamente hoje, nenhum deles continuou produzindo matemática. Todos eles foram para trabalhar para o governo, para arrumar o Brasil. Né? As necessidades nossas nessa época eram outras. Né? A gente precisava realmente até, ainda precisamos muito, mas era construir um país, que até então não se tinha. Né? Então, seria mais ou menos isso. Eu gostaria também de salientar que o primeiro doutor em matemática no Brasil, após entregar uma dissertação de doutorado, foi então Manuel da Cunha Galvão, seguido pelo irmão dele, Inácio da Cunha Galvão, João Batista de Castro Moraes Antas, Francisco Joaquim Catete, Luiz Afonso Stagnoli e Manuel Caetano de Gouveia Júnior. Eu coloquei nessa ordem pela data de entrega das dissertações deles, não, porque todos eles receberam o título de doutor no mesmo dia, né, no dia 28 de março de 1848. Pouco descobrimos sobre esses homens, porque, na verdade, eu analisei esses dicionários, tentei descobrir quem foram essas pessoas, e alguns arquivos também que eu tentei buscar aonde essas pessoas também viveram. E aí, a ideia seria que, realmente, a gente pudesse levantar, né, quem são essas pessoas e o quão importante eles foram, para a gente ter orgulho do nosso país, realmente, na matemática. Né? E eles fizeram grandes feitos. O que eles estudaram foi muito legal, né? Uma pesquisa mais detalhada sobre cada uma das dissertações de doutorado, eu tenho tentado fazer, e aí eu tenho tentado publicar algumas coisas, aprofundando os estudos nessas dissertações, tá? E é isso que eu continuo na minha pesquisa, além de orientar em outras áreas da história da matemática. Opa! Aí aqui, então, eu acabo, né, o que eu queria falar com vocês, espero que nós tenhamos bastante perguntas para que a gente possa conversar. E aí eu vou aproveitar para divulgar o 14º Seminário Nacional de História da Matemática, que vai ser realizado no próximo ano, espero que presencialmente, aqui em Uberaba, na Universidade Federal do Triângulo Mineiro. Então, vocês podem acessar o site, por gentileza, ajudem a divulgar. Eu sei que o grupo de pesquisa de vocês tem ajudado bastante nessa divulgação, muito obrigada. Nós também temos o canal no Telegram, para que a gente tem colocado as informações lá, para divulgar ainda mais as informações do evento. E também nós temos a conta no Instagram, que, aliás, está acontecendo um sorteio lá do livro dos elementos. Então, por gentileza, ajudem a compartilhar. Muito obrigada. E aqui um pouquinho das referências. Desde já, professora Mônica, quero te agradecer, muito obrigada pela disponibilidade, pela atenção, apesar de todos os empecilhos aí que a conexão quis, né, nos atrapalhar, mas obrigada por você ter considerado aí todas as possibilidades e continuado conosco. E aqui eu tenho algumas perguntas, professora, que eu vou explanar e você pode fazer as considerações a respeito. Perfeito, okay? Obrigada. Obrigada a todos novamente, desculpem pelos problemas técnicos aí. Primeiro, nós tivemos a felicidade nessa palestra, né, nessa tarde, termos todos os professores palestrantes do evento Palestras Temáticas. Então, nós temos aqui conosco o professor João Luzeilton, nós temos o professor Antônio José, nós temos a professora Maroni e a professora, né, palestrante de hoje.
E existem os dois professores tiveram alguns questionamentos e gostariam de fazer algumas perguntas a respeito. E também aqui no chat eu já posso acompanhar várias pessoas parabenizando. Aqui também existem alguns acompanhando pelo YouTube. E primeiro eu vou passar a palavra para os professores. Primeiro para o professor Luzenilton. Ele vai fazer as colocações e a professora pode contribuir. Em seguida, okay. Eu explano as demais perguntas. Tá ok, obrigada. Boa tarde a todos. Boa tarde, professora Mônica. Parabéns pela excelente exposição. Muito obrigada. Muito boa. Bom, inclusive até na palestra do Tony, eu também fiz uns comentários desse ato que existe, né, entre 1500 e 1808 na história do Brasil. Isso assim, eu acho que tem contribuído para muita coisa ruim no que a gente tem hoje no Brasil. Apesar de termos tido alguns avanços, né, já vi com as 3-4 décadas, mas assim, um negócio meio insustentável, né? Uma coisa que parece que não se segura. E talvez por conta disso, né? Você vê que 308 anos a metrópole proibindo qualquer tipo de veiculação de livros, né, impressos, instrução. Isso é triste, né, para a gente, né? Apesar de amar o Brasil como eu amo, assim, eu acho muito, muito triste, né? Ter um ministro da Educação que mente no currículo, né? O cara, até fiquei feliz, né, quando o cara, rapaz, apesar de economista, né, mas doutor, pós-doutor, aí de repente o homem nem é doutor, né, pela Universidade de Rosário. De repente não é mais pós-doutor, né, para a Universidade da Alemanha, que eu não lembro o nome. E, de repente, tem um plágio na dissertação do mestrado. E não é professor da FGV, né? Não sei o que realmente ele é, enfim. Mas, assim, é triste, né? Enquanto isso, né, nesses 300 e poucos anos, a gente via já que alguns países da América do Sul já tinham suas universidades, por exemplo, a Universidade de Córdoba, do século XVII, não é isso? Apesar também de ter sido em 1600, não lembro agora precisamente, mas houve uma tentativa, né, de criar uma universidade aqui no Brasil. Acho que você pode confirmar isso, né, com mais... tem mais poder para isso do que eu. Bom, assim, aí só mais uma observação. Eu vi também lá que entre os professores substitutos, né, que receberam o grau de doutor... E o José Maria Silva Paranhos, né? Para quem não sabe, é o Visconde do Rio Branco, não é isso? Bom, sobre a criação das escolas de cirurgia da Bahia, né, as escolas de direito e tal, que foram criadas antes da chegada, né, do Dom João VI, né, com a corte aqui no Brasil, em 1808, né, um pouco antes. Eu gostaria de saber, Mônica, se existia algum movimento aqui no Brasil pela criação, né, apesar desse ato, como eu falei, né, mas se existia algum movimento pela criação dessas instituições, ou foram criadas simplesmente pelo fato de eles estarem chegando ao Brasil, né, o Dom João VI com toda a corte, né, portuguesa. Ok? Pessoal, eu peço desculpas pelo barulho, é meu computador que está ruim mesmo. Eu tentei ligar até a câmera e não está funcionando, desculpas mesmo. Professor, muito obrigada pelo comentário e pela pergunta, né? É muito boa, bom para a gente refletir mesmo. Na verdade, antes então da escola militar, né, 1810, já se tinha algumas necessidades no Brasil, como a gente... O professor lembrou bem, a gente tem vários anos, aí são vários séculos, né, de proibição, né, e tudo mais, porém, o Brasil, ele precisava já de se defender, como a gente teve a invasão holandesa, né, então, na costa brasileira. Então, depois dessa invasão, os portugueses ficaram apreensivos, então, eles acharam, bom, a gente precisa defender as nossas costas, então, a gente precisa, então, formar pessoas que saibam construir esses fortes, que saibam projetar isso.
Então, nessa necessidade de projetar, é que eles já tinham autorizado as aulas de fortificação no Brasil, por volta de 1720, não vou lembrar exatamente a data, foi no século de 1700 aí, né? E aí a gente vê que alguns engenheiros vieram para o Brasil, então, como eu citei, acho que alguém comentou também aqui no chat, sobre o Fernando de Pinto Apoim, eu esqueci o nome dele, que foi um dos engenheiros que foi trazido pela corte para poder lecionar, dar essas aulas de fortificação, ensinar as pessoas aqui no Brasil a como construir fortes, a como se defender também, usando armas, né, e tudo mais. E aí, então, se tem dois livros que são publicados, não se tem certeza, eu acho que ali umas duas dissertações dizendo que provavelmente tenham sido feitas aqui no Brasil, mas não há uma certeza ainda sobre isso, né? Os livros foram editados, se não me engano, um na Espanha e um em Portugal, né, que foram publicados. Mas são trazidos para o Brasil para se começar essas aulas de fortificação. E, claro, tem vários problemas para se começar essas aulas de fortificação, porque as pessoas não sabiam ler direito, não sabiam escrever, precisava se ensinar primeiro, para depois ensinar realmente a como fazer os cálculos, cálculos de engenharia. Então, foi um processo muito longo. E aí, no ano de... um pouco antes da família real portuguesa vir para cá também, já com a invasão dos franceses a Portugal, novamente tem-se essa necessidade, ou seja, preciso, né, reforça essa necessidade. Então, claro que aqui tinha alguns engenheiros que estudavam, que sabiam dos livros mais recentes que estavam sendo utilizados, principalmente na França, que era grande potência educacional na época, e aí, então, essas pessoas estão estudando, mas não oficialmente. E aí, realmente, em 1810, essa pressão por ter algo instituído no Brasil. Eu preciso ter, né, alguma coisa que forme, de fato, meus engenheiros aqui no Brasil. E essa pressão é feita até que venha esse decreto para ter a Escola Real Militar. Não sei se eu respondi, professor, mas mais ou menos seria isso. Ok, Mônica, muito obrigado. Ok. Se alguém quer comentar também junto? Pois não, professor. Obrigado também, José, pela oportunidade. Obrigada, professor, pelas considerações, pela pergunta. Agora, professora Mônica, eu vou passar a fala para o professor Antônio José, que é membro do nosso grupo de pesquisa. Ele também fez várias colocações durante a sua palestra. E como foram uma quantidade interessante, eu vou passar para que ele possa explanar e você possa contribuir. Ok. Primeiro, obrigado pela palestra, professor. Fiquei muito feliz, primeiro que eu já tinha lido sua tese antes, eu li a sua tese e li alguns artigos que você publicou na Revista Brasileira de História da Matemática, é um assunto que muito me interessa, eu tenho estudado já há algum tempo. E acho que as nossas palestras teriam sido interessantes se a sua tivesse, de repente, sido imediatamente depois da minha, porque eu falei exatamente sei lá, talvez uma preliminar do que você iria falar, né? Mas foi bacana, muito bacana, né? Legal. Mas eu queria, como você acabou de comentar, a escola de fortificação tinha sido criada mais ou menos em 1792, né? E meio que ela foi desarticulada quando se criou a Academia Militar, né? Você encontrou, também não sei se era o teu objetivo procurar, existe alguma relação de continuidade, coisa do tipo, entre essas duas escolas, ou a ideia era criar uma escola nova mesmo, né? A partir da chegada da corte, criar a escola militar para formar engenheiro e tudo mais. A ideia seria formar, de fato, uma escola nova, né, baseada no modelo francês de ensino e tudo mais, né, ou existia algum tipo de continuidade em relação à escola anterior? Então, era uma dúvida que eu tenho. Outra questão, professora, não é uma dúvida, acho que é meio que uma observação, que tanto a tua tese como a dissertação da professora Célia Miller elucidaram meio que um equívoco que existia em alguns escritos, né, a respeito do primeiro doutor. Em alguns escritos a gente acha que o primeiro doutor, ou o autor diz bem claro, ou está meio nebuloso, que o primeiro doutor seria o Souzinha, né, o Joaquim Gomes de Souza, e vocês deixaram isso muito claro e provado com documentos e tudo mais, que de fato foi o Manuel da Cunha Galvão, e ainda teve os outros cinco que você mencionou, né, que defenderam, que apresentaram a dissertação antes do Solzinho. Acho que infelizmente boa parte das pessoas
Principalmente os matemáticos que escreveram sobre a história da matemática, deu bastante destaque ao Solzinho, talvez pela a pesquisa dele na tese, coisa do tipo, né? Talvez seja isso. Então, achei é bem bacana o trabalho de vocês duas por deixar claro, acho que essas coisas são importantes a gente elucidar, né? Para os equívocos não seguirem. Eu acho que eu tinha feito outra observação, não lembro. Mas, enfim, as duas principais era isso, né? Eu queria destacar o questionamento e a observação. E é isso, né? No mais, obrigado pela palestra e é isso. Obrigada, professor. Que pena que eu não pude assistir a sua palestra, né? Teria sido muito bom, realmente, como você disse, ter feito em seguida uma da outra, né? Seria bacana. Bom, eu vou tentar responder às perguntas que foram feitas, mas a questão das aulas de fortificação e a escola real militar, eu realmente não procurei documentos sobre isso, mas realmente não parece ter ligação uma com a outra, né? Realmente são diferentes. Eu vejo mais ou menos como hoje em dia, né? Temos um governo, daqui a pouco nós temos outro. Dá a impressão assim, olha, esse governo deu essa característica, esse governo dá essa outra característica, né? Aí a gente poderia falar, ah, mas era o mesmo, né? Era a família real portuguesa que estava no comando. Porém, fazendo a comparação de novo, os ministros da educação são diferentes. Então, realmente, quem escreveu o decreto, né, da Academia Real Militar, que foi publicado lá em 1810, eu esqueci o nome dele, alguma coisa Coutinho. Daqui a pouco talvez eu lembro dele, no nome completo. Mas ele era o ministro da guerra do Dom João VI aqui no Brasil. Então foi ele praticamente que idealizou, é isso que alguns autores falam, que foi ele quem idealizou essa escola real militar, tá? Então não tem essa continuidade, pelo menos assim, eu não encontrei nada que mostrasse essa continuidade entre as aulas de fortificação e a escola. Eu acho que essa seria a primeira pergunta, né? E a outra é sobre a questão do Solzinha. Então, a gente, tanto a professora, a Célia, né, Miller, ela também já tinha feito um trabalho de mestrado falando sobre essas coisas, e aí depois eu, na dissertação minha de doutorado, acabo, então, voltando com essas questões. Então, reforçando que o Solzinha não foi o primeiro doutor em matemática, né? E isso se deve, realmente, à questão dos documentos que foram encontrados. Então, quando a primeira pessoa fez, vamos dizer, esse trabalho, uma tese de doutorado, para falar desses doutores em matemática, se não me engano, foi em 1989, 1988, que o professor Clóvis defendeu a tese dele de doutorado sobre esse assunto. Provavelmente ele não deve ter encontrado os mesmos documentos que nós encontramos. E aí, então, houve esse equívoco, né, de colocar o Solzinha como sendo o primeiro matemático ali a ter defendido uma tese de doutorado. E aí, a gente, na verdade, com outros documentos, a gente mostra outros argumentos. Também há a questão de que alguns defendem que o Solzinha, ele apresentou uma tese de doutorado inédita, como se fosse igual às nossas hoje, né? Não há uma comprovação, né, ainda que, de fato, tenha sido um assunto inédito. Tanto é que, naquela época, eu acabei não falando aqui, mas é uma crítica dos seis doutores que eu analisei. Que eles fazem logo no prefácio das dissertações de doutorado dele, que eles não tinham ninguém para orientar, que eles tinham que fazer sozinhos, né, a dissertação de doutorado. Todos eles fizeram sozinhos, então eles têm grande mérito também em relação a isso. E aí, então, por isso que há esse, talvez, esse descompasso. Isso na história a gente fala muito, né, dependendo do documento que a gente encontra, a história pode ser alterada. E aí, se um novo documento surge, se alguém encontra um outro documento, um outro vestígio de que essa história que nós estamos contando, que eu acabei de contar, da graduação, né, da engenharia, do curso completo. Mas me parece, pelos temas e pelo que você escreveu, de que eles trataram, né, nas suas dissertações,
me parece que isso não era muito bem cumprido, né? Por exemplo, o Manuel da Cunha Galvão tratou de um tema meio que de astronomia. E eu acho que isso é uma disciplina do terceiro, quarto ano, salvo engano. Então, me parece que essa regra meio que não era cumprida, em geral, né? Pelo menos por alguns deles, ou talvez a maioria desses primeiros. Você. Bom, é só um comentário, né? Não é exatamente uma pergunta. Você pode. Na verdade, todos eles seguiram. Porque se a gente observar, tinha que fazer uma dissertação sobre um tema matemático que era lecionado nos 4 últimos anos. Só que as disciplinas de matemática eram lecionadas nos 4 primeiros anos. Nos 3 últimos anos eram temas de engenharia. Ou seja, se eles falassem de um termo de matemática, né? Essa foi a minha interpretação. Então, são dos últimos anos da matemática. Então, seria nos temas que estavam envolvendo as disciplinas do segundo, do terceiro e do quarto ano da escola militar. E aí, praticamente todos fizeram assunto relacionado a isso. O único que fugiu foi o que falou sobre as máquinas a vapor. Que ali me pareceu, quando eu analisei a tese dele, né, não tinha nenhuma disciplina especificamente de matemática relacionada. Ele estava falando sobre a questão do vapor da água, que é uma disciplina já da engenharia que é feita lá no último ano. Sim, ah, interpretação, faz sentido, não tinha pensado por esse ano. Então, era só isso, professora. Obrigado pela palestra e pelas explicações e parabéns pela tua tese. Eu já tinha lido antes, muito bacana. Obrigada, professor Antônio José. Obrigada, professora Mônica. A Antônia Rangel, uma professora, fez algumas colocações durante a sua palestra. Primeiro, eu quero agradecer a participação. A Antônia Rangel sempre está aqui conosco. E ela fez várias colocações. Primeiro, ela perguntou, né, o que te levou a ser conduzida, né, a tratar sobre esse assunto, esse tema, né? E em seguida, eu vou logo fazer as perguntas que ela havia colocado no chat. Em seguida, ela perguntou se esse curso de engenheiro só os homens que faziam na Academia Real Militar, que no caso o Tony até havia falado, né? Mas aí você pode colocar algo a respeito. Mas o Tony respondeu também. E ela perguntou o seguinte: todos os professores dessa escola eram homens? Ou também tinham mulheres? E, por fim, só existia essa escola que dava aula de matemática nesse tempo, nesse período? Foram as seguintes colocações. Como que foi a última, Gisele? Desculpa, eu não peguei. Pronto. A última, ela perguntou se só existia essa escola, né, a escola militar, pelo que eu entendi aqui, só existia essa escola que dava aula de matemática nesse período. Ok. Muito obrigada pelas considerações. Eu vou tentar responder, né? E aí, qualquer coisa, alguém me ajuda. O que me levou a tratar sobre esse tema, na verdade, quando eu terminei o mestrado, eu fiz o mestrado, em Rio Claro também, né? E era um assunto ligado à sala de aula, como usar a história da matemática na sala de aula. E ao terminar o mestrado, o meu orientador, então, ele me indicou um tema para tratar sobre a matemática no Brasil. E aí eu disse que então eu não queria mais fazer algo relacionado à sala de aula, né? Porque a gente é gostoso, é interessante, é muito bom, eu amo lecionar, né? Tanto é que já tenho 21 anos em sala de aula, eu trabalhei 11 anos na educação básica e agora 10 no ensino superior. E aí eu queria também conhecer o outro ramo da história da matemática. Aí então ele me pediu, falou: ó, vamos então estudar sobre a história da matemática no Brasil. E ele me deu um tema para estudar, acho que foi sobre o Beauregard. Eu acho que até cito ele aqui, um dos professores da Academia Real Militar que obteve, a Pedro de Alcântara Belegarde. Ele obteve o título de doutor em matemática sem apresentar uma tese. E quando eu estive na Biblioteca Nacional do Rio de Janeiro, para poder então pesquisar os documentos e tudo mais, eu achei muitos documentos, muitos mesmo. É muito gostoso, não sei se vocês já estiveram lá, pegar essas obras mais antigas, né, estar nas nossas mãos assim, é muito, muito interessante. E aí, então, eu fui também à Biblioteca de Obras Raras, da UFRJ, e eu me deparei, a moça me entregou em mãos um caderno, um livro praticamente muito antigo, com todas as dissertações praticamente encadernadas juntas.
Mas eu nem sabia o que, que eram essas dissertações. Eu fui lá sem ter lido essas coisas, porque eu estava preocupada com o Pedro de Alcântara Pelegarde. E aí eu comecei a fotografar todo o material. Fotografei tudo, como se eu tivesse digitalizado, né? Tirando fotos. Quando eu voltei e mostrei para o meu orientador, ele falou, não, então agora o seu caminho vai ser esse aqui. Você vai analisar as dissertações de doutorado. Então, foi por isso que eu fui para esse caminho. É, foi mais uma escolha minha para estudar a história da educação matemática, com ênfase em matemática, que é o que eu gostava, que eu gosto até hoje, e meu orientador que me encaminhou, então, para esse tema, então, das dissertações de doutorado, porque eu encontrei todo o material. Acho que eu respondi a primeira questão. A segunda questão é sobre o curso de engenharia, né, que seriam só os homens que faziam esse curso. É, na verdade, quando eu fiz a dissertação de doutorado, eu não tive essa preocupação de olhar essas coisas, né, de quem era que fazia e tudo mais. É, agora, no grupo de pesquisa que eu estou coordenando aqui em Uberaba, desde o ano passado, nós temos estudado as mulheres na matemática. Então, agora o nosso olhar está se voltando para isso, né. Nos documentos que eu procurei, como eu falei para vocês, encontrei muito material, digitalizei praticamente tudo, não encontrei nenhuma dissertação de doutorado de mulher, né? E a gente sabe que, na época, né, a Escola Real Militar é uma escola de ensino superior, então, nessa escola de ensino superior, as mulheres não podiam estudar. Se eu não me engano, é só 1800 e batatinha que é autorizado, alguma delas, eu não lembro, 1896, 1997, uma coisa assim. Muito tempo depois que é autorizada a mulher a estudar. E aí, então, não, eu não encontrei nenhum material de mulher nesse material que eu analisei, tá? Não só as dissertações que eu trouxe hoje para vocês, não só o que tem no meu trabalho de doutorado, mas todos os outros materiais que eu tenho, que eu consegui cópia, eu não achei nada de nenhuma mulher, né? Realmente confirmando que elas não poderiam estudar. Até porque o objetivo da escola militar, né, que eu comentei com vocês, não era só formar engenheiros, mas eles também queriam pessoas que soubessem construir. Então, aqueles que não se formavam em engenharia, ou seja, não fizessem os 7 anos completos de engenharia, se tornavam realmente artilheiros, né? Não era artilheiros de futebol, era de artilharia, né, do exército, para atirar ou então para construir mesmo, como se fossem pedreiros militares, tá, nessa época. Os nomes dos professores, também todos homens. Novamente, eu não encontrei nenhum documento, então eu não posso falar exatamente que não tinha nenhuma mulher, mas eu acredito que não havia nenhuma mulher nessa escola especificamente, tá? Não nesse período que eu analisei, mas eu posso tentar, seria uma ideia, né, agora buscar verificar isso. É, se eu não me engano, tem uma professora, acho que é a Nísia, que ela tinha uma escola nessa época, uma escola de educação básica, que ela fazia com que as meninas estudassem, então ela incentivava as meninas, mas era muito difícil nessa época, né? Até porque as mulheres nesse momento aqui, elas eram educadas para continuar em casa, casar, cuidar da casa, cuidar da família e tudo mais. Então, no Brasil, nós não tínhamos regras ainda sobre isso. E também, se só existia essa escola de matemática nesse período, de escola superior, eu acredito que sim, né? Eu tenho quase certeza que nesse período, escola de matemática superior. Não era bem matemática, como eu falei, era a escola de engenharia, que dentro da engenharia nós tínhamos as disciplinas de matemática. Então, nós tínhamos os 4 primeiros anos, que eram dados somente com disciplinas matemáticas, mas o curso era de engenharia, né? Então, quem fizesse só os 4 primeiros anos não tinha, vamos dizer, o grau de matemática. Era só quem fizesse os 7 anos completo que teria esse grau, tá? Não só quem fizesse os 4 primeiros. Não sei se... Acho que eu respondi as 4, pelo que eu coloquei aqui. E obrigada, Antônia, pelas perguntas. Eu acho que é interessante que você colocou para a gente. Sim. Obrigada, professora. Respondeu sim, viu? Enquanto você falava, eu verifiquei, né, a nossa última pergunta. O Fagner Valle, ele perguntou quem eram os doutores nas bancas de defesa dessas teses, se você tem essa informação. Na verdade, eram os professores da própria Academia Real Militar, né, então eram os próprios professores da Escola Militar que eram convidados a participar dessa banca, né. Não tinha muito assim, quem que vai ser, né, exatamente como a gente faz hoje, tinha os nomes, tudo certinho. Na verdade, era quem tinha disponibilidade naquele dia que era marcado, o ato,
Então, às vezes convidava um, não podia, convidava o outro, não podia, então quem estava ali à disposição que ia. Não tinha muito essa questão. Acho que é, o que era mais cheio de, vamos dizer, cuidados, era o dia da outorga do grau. Então, isso sim, a cerimônia, o jeito que eles iam vestidos, o anel, o jeito que tinha que sentar, o jeito que tinha que entrar, que é todo descrito no regulamento, é muito interessante, é bem regularzinho, tá? Também não sei se respondeu. Professora Mônica está rendendo, viu? Aqui nós tivemos agora uma pergunta da professora Daniele, que ela perguntou o seguinte, ó, agora para a gente finalizar realmente, ó, quando a corte portuguesa autoriza o início da academia militar, haviam pessoas aptas a iniciar esses estudos, visto que era proibido os livros e demais estudos? Então, quando a família real portuguesa... Ótima pergunta, Daniela, obrigada. Então, quando a família real portuguesa sai de Portugal e vem para o Brasil, então eles trazem praticamente a biblioteca todas deles de lá para cá, né? E aí que inicia a nossa Biblioteca Nacional aqui, lá no Rio de Janeiro. Então, vem dessa época. E aí, então, os engenheiros tinham vindo, né? As pessoas cultas vieram junto com a sociedade, com a corte portuguesa. Então, essas pessoas tinham estudo, já tinham algum, né, conhecimento e tudo mais. Então, os primeiros professores, eles, além de livros, né, eles tinham, não eram tantos como nós temos hoje, né, que na nossa biblioteca é exigido que tenhamos, sei lá, 5 livros, né, 10 livros, né, para cada turma, não era essa quantidade, mas nós tínhamos alguns livros e tínhamos pessoas já habilitadas para lecionar. Uma das coisas que coloca-se no decreto do 4 de dezembro de 1810, é que todo professor da Escola Real Militar, ele era obrigado a fazer os compêndios dessas obras. Os compêndios, então, seriam os resumos. Os professores iriam ler essa obra original, por exemplo, eu acho que era o livro de Euler, que era indicado para lecionar o cálculo diferencial integral. E aí, então, o professor que iria lecionar o cálculo diferencial integral, ele deveria ler a obra de Euler, né, entender, né, e fazer o seu compêndio. E publicar, que era através desse compêndio que os alunos iriam estudar, então. Aí começa-se essa obrigatoriedade dos professores da Academia Real Militar a produzir esse material, para que os alunos pudessem ter. Claro que, eu estou falando muito fácil assim, né, mas foi um longo período, períodos de guerra, então teve alunos que entraram na escola militar e saíram para poder ir à luta, para defender o Brasil, então eles não permaneciam, né, teve vários momentos complicados aí, né, não podemos pensar assim, ah, foi tudo tão bonitinho do jeito que passou aqui, tá? Não sei se eu respondi, Daniele, mas essa questão do compêndio foi muito, tá muito frisado lá no decreto de inauguração, né, da Escola Real Militar. Obrigada, professora Mônica. E logo no início, eu não havia percebido, mas a Maria Tereza, eu disse que ia ser a última pergunta, né, mas a Maria Tereza, ela havia feito uma colocação que eu não tinha visto no meu levantamento. E ela perguntou, né, temos hoje alguns exemplos de pessoas que não conseguiram mentir sobre suas formações acadêmicas, mais especificamente em mestrados e doutorados. Esse rigor se deve à herança desses requisitos para a formação ditos por você durante a palestra? Acho que ela quis dizer, talvez, em relação ao rigor de averiguar, né, os títulos e verificar se são válidos ou não. Eu acho que ela quis dizer nesse sentido, professora, talvez. É isso? Você quer... Tereza, você pode falar, porque aí você pode tornar... pode falar a sua pergunta, explanar. Boa noite a todos. Foi exatamente nesse sentido mesmo que você perguntou, com relação à averiguação. Ah, ok. Obrigada. Na verdade, nós estamos... são momentos distintos, diferentes, né? Então, nessa época que eu estou falando, que eu comentei aqui com vocês, século XIX, ali entre 1848 até 1850, né? Mais ou menos... os requisitos ali para se ter um doutorado
Na verdade, eram mais, pelo menos a dissertação, né, de doutorado, ela era simples, né, porque, como eu falei para vocês, não tinha essa verificação científica, não tinha que julgar sobre o mérito científico, tinha só que verificar se não tinha nada que ofendesse alguém ali da corte, né, claro, principalmente o imperador, né, e aí não podia dar nada que entregasse ali. Então, nessa época, não precisava ser exatamente inédita a dissertação de doutorado. Mas, em algumas dissertações de doutorado, que inclusive não estão, que eu analisei, mas não está na minha dissertação de doutorado, se eu não me engano, é de 1850, eu esqueci, Luiz Viriato, eu acho, que eu analisei. A dissertação dele fala justamente da briga de Newton e Leibniz. E ele defende, ele coloca lá o que o Newton fez no cálculo, o que o Leibniz fez no cálculo. E ele toma partido, ele vai lá e fala assim, olha, o Leibniz fez isso aqui, ele não é plagiador, ele fez direitinho, ele é muito bom, né? Então, talvez, hoje em dia, né, claro, a gente tem essas regras todas, graças a Deus, né, nos nossos currículos, tem que seguir as normas da ABNT e tudo mais, para não acontecer os fatos que já aconteceram anteriormente. Como eu acabei de citar, a briga entre Newton e Leibniz sobre a prioridade do cálculo, né? Ou a briga do Fermat e o Descartes, né? Sobre a questão também, que eles, eu esqueci qual que era a questão deles lá, mas eles também brigaram, né? Quem mais? Nas equações algébricas, a gente tem vários casos, que é o Tartaglia e o Cardano. Então, a gente, ao longo da história da matemática, a gente vê vários casos sobre a briga de prioridade, quem fez o quê, né? Então, talvez, hoje em dia, né, a gente tenha isso, porque a gente aprendeu com a história. Não tem fato específico nessa questão do doutorado, como são as regras, tá? Então, essas questões de doutorado, de mestrado, tem a ver realmente com o contexto social em que a gente está vivendo, em que eles viviam, e outra, a gente estava no Brasil, né? Na Europa também era mais ou menos dessa forma, depois foi se tornando mais rigoroso. E aí a gente vai tendo essa questão toda mundial. Maria Tereza, não sei se eu entendi muito bem a sua pergunta, espero que eu tenha respondido. Obrigada, professora, doutora Mônica. Antes de passar para as suas considerações finais, caso você queira fazer alguma outra colocação, desde já eu quero agradecer pela sua disponibilidade, pela sua propriedade e excelência no trabalho que desenvolveu nesta tarde, né? Por nós termos sido aí presenteados com essas informações. Então, muito obrigada. Antes de finalizar, eu vou passar só alguns avisos, alguns informes, que algumas pessoas entraram depois dos informes iniciais. Então, para evitar qualquer transtorno quanto à certificação, eu já vou informando. Primeiro, verifiquem se realizaram, de fato, a inscrição na atividade, porque o evento Palestras Temáticas, ele vai ocorrer durante todo o ano. Nós estamos finalizando hoje o semestre 2020.1 com essas atividades, com culminância em palestras. Isso é fruto das discussões do nosso grupo de pesquisa em Educação e História da Matemática Júnior, e também o avançado sobre a liderança da professora doutora Ana Carolina. E no semestre 2020.2, nós daremos continuidade a outras ações, a outras palestras temáticas, em que nós poderemos aí estar discutindo outros assuntos dessas temáticas, né, desses fins. Além disso, eu gostaria de informá-los que a SBEM, né, ela está realizando um sorteio em parceria com o GEPEN, e o quarto seminário cearense de História da Matemática, que vai acontecer nos dias 12 a 15 de julho. E se vocês seguirem a página no Instagram da SBEM, vocês vão ter a oportunidade aí de conseguir uma inscrição gratuita para o evento. Então, por favor, acompanhe as nossas redes sociais para que vocês possam ter acesso aos eventos que irão ocorrer. E para terem também essa oportunidade, quem sabe, serem sorteados. É bem fácil lá, é só participar, comentar. A Isabelle acabou de colocar aí no chat as informações, então vocês podem estar seguindo e seguindo aí o passo a passo para conseguirem aí essa inscrição gratuita do nosso evento. Além disso, agora em julho, nós iremos realizar também o simpósio de estudos sobre as matemáticas islâmicas. Nós já estamos tendo inscrições,
Sigam, como eu falei, as nossas redes sociais para que vocês tenham a oportunidade de conhecer as palestras, o evento como um todo, né, o que vai ocorrer. Ele vai ser nos dias 29 a 31 de julho e vocês já podem estar se inscrevendo. Nós temos várias pessoas participando, já se inscrevendo. E, como eu disse, o semestre 2020.1, ele se encerra hoje com essas atividades. E o semestre 2020.2, ele será iniciado na jornada de estudos do grupo de pesquisa, o GEPEN, em que nós iremos realizar nos dias 18 e 19 de agosto. Quem tiver interesse em fazer parte do nosso grupo, tanto o GEPEN Avançado como o GEPEN Júnior, participem da nossa jornada para que vocês possam ter informações de como funcionam as reuniões. O GEPEN Júnior, ele tem as reuniões às terças-feiras, 17 horas às 18h30. E o GEPEN Avançado, a cada 15 dias, nós temos as reuniões às quartas-feiras. Então, nós estaremos aí, disponibilizei as redes sociais, no chat, quem quiser seguir e saber de mais informações, vai ser uma grande alegria. Além disso, eu gostaria de destacar que essa semana passada, o grupo de pesquisa teve a oportunidade, né, de publicar um e-book em que vocês podem verificar no nosso blog, nas nossas redes, e também lerem, verificarem, porque nesse livro, o GEPEN, ele fala um pouco das experiências tratadas em que os próprios pesquisadores que fazem parte, né, eles destacam lá os seus trabalhos. Então, vocês podem estar seguindo aí e tendo acesso ao e-book, que é gratuito, tá? Basta vocês entrarem no nosso blog e terão acesso gratuitamente. E, por fim, eu venho aqui agradecer novamente a professora, a doutora Mônica de Cássia Siqueira Martins, hoje com a palestra Os Primeiros Doutores em Matemática no Brasil. Além disso, como nós temos aqui a presença dos nossos palestrantes dos eventos das semanas anteriores, eu venho também agradecer enormemente todo o carinho, toda a atenção, nessas palestras temáticas. Então, ao professor Antônio José, ao professor João Luzeilto, à professora doutora também Maroni, à professora doutora Mônica e a todos envolvidos, né, nessas transmissões, agradeço de coração. Muito obrigada. Então, professora Mônica, eu passo para você a palavra, para você fazer suas últimas considerações desde já. Nós iremos continuar divulgando o seu evento, o Seminário Nacional de História da Matemática, né, da Universidade Federal do Triângulo Mineiro. Daremos continuidade às divulgações e muito obrigada por a sua palestra e colaboração. Eu que agradeço a todos, então muito obrigada por terem permanecido, por terem feito questões. Obrigada mesmo, fazer refletir novamente sobre o trabalho já feito, né? É muito bom, realmente é revigorante. Então, muito, muito obrigada. E o evento é nosso, né? O Seminário Nacional de História da Matemática é feito por todos nós. O último aconteceu aí em Fortaleza, que foi maravilhoso. Então, o próximo, espero que também seja tão bom quanto, né? Como eu já falei aí em Fortaleza, aqui a gente não tem mar, mas aqui a gente tem bar. Opa! Espero que todos possam vir, espero que o evento aconteça mesmo presencialmente. Tá? Muito obrigada mesmo pela atenção de todos. Um grande beijo. Beijo, obrigada, professora. Estaremos todos juntos, vai ser ótimo. E agora, se possível, quem puder ficar com a câmera ligada para a gente tirar uma foto, né? Registrar esse momento virtual. E nós gravamos, quem quiser, por acaso chegou depois, né? Que começou, vocês podem entrar no YouTube, né?